Tudo bem, pessoal? Como vai esta força? Mais um dia especial aqui, nesta semana reservada para abordar as diversas corporações. Selecionamos PMAL, PMPE, temos também a PM, né, Paraná, PM Piauí, PM Tocantins. É a semana das carreiras policiais. Sexta-feira trouxemos o histórico da Polícia Militar de Alagoas. Você pode conferir toda esta cobertura aqui em nosso canal no YouTube, mas também no Instagram, Isaqueu Silva. Nesta terça, tudo sobre a Polícia Militar de Pernambuco. Na quarta-feira, tudo sobre a Polícia Militar do Paraná. O edital já foi liberado, o concurso está em stand-by devido aí à pandemia, mas eu creio que no início de 2021 teremos a aplicação das provas da Polícia Militar do Paraná. Na quinta-feira tem PM Piauí e PM Tocantins. Na sexta, PM Pará e no sábado, Polícia Militar do Ceará. Deixe o seu like, inscreva-se no nosso canal, é muito importante para continuarmos neste trabalho árduo, mas que a gente tem a recompensa com as aprovações, né, nosso canal que existe desde 2006. Já acompanhou, né, o concurso 2006 da PMPE, 2009, 2016, 2018 e quem sabe 2021, um novo concurso da Polícia Militar de Pernambuco. Olha só, então inscreva-se no nosso canal, deixe um comentário se de repente você tem alguma dúvida, coloca também o nome da tua cidade, o teu estado, porque eu gosto de mandar sempre aquele alô personalizado para você que está acompanhando esta cobertura aqui em nosso canal, você que já é inscrito, que já ativou aí o sininho, né? Sempre está aqui acompanhando, você de Petrolina, Caruaru, Garanhuns, Arco Verde, Recife, né? E toda a região metropolitana, Araçoiaba, Jaboatão, Olinda, Paulista, Itapsuma, Igaraçu, pessoal também da Mata Sul, da Mata Norte, Agreste Meridional, Agreste Setentrional, abraço também para você que está aí em Alagoas, na Paraíba, Sergipe, Rio Grande do Norte, Ceará, nós temos essa audiência bem qualificada, agradeço demais o carinho e a confiança de todos vocês. Então, também falar de uma novidade, né? Está no ar a Rádio Concurseiro. Você pode acessar radioconcurseiro.isaqueusilva.com.br ou baixar no seu Android. É só ir lá na loja, né, do Google Play e você vai procurar Rádio Concurseiro e você vai baixar o aplicativo e vai acompanhar. Oficialmente, vamos divulgar a programação, colocar no ar a programação oficial a partir de sexta-feira. A gente vai fazer uma live especial, falar sobre a rádio. E qual é a proposta? Você que está trabalhando, no trabalho é permitido, você está ali com fone no ouvido, você vai escutar as aulas de direito, direito constitucional, direito administrativo. Foco hoje, né? PMPE. Então vamos ter um espaço todos os dias, 9 horas até meio-dia, né? A carga pesada PMPE, aulas de história, direito, português, tudo de forma gratuita. Então, na sexta-feira, iremos fazer o lançamento da programação oficial da Rádio Concurseiro, 24 horas no ar, com o objetivo de te ajudar também nesta preparação. É a tática, né? Você trabalhando ou fazendo algum serviço e escutando. E, claro, né, a recompensa será a tua aprovação. Antes de começar, mandar um abraço aqui para Débora Bernardino,
Já estou por aqui, Thaís Oliveira, Flávio, abraço também para Felipe Nascimento, Larisa Guerra, né? Larisa Guerra, temos Alisson, quem mais? Alisson aqui, né? Faca na Caveira, Zerando Games, Pátria, quem mais aqui, né? Temos nosso querido Márcio, boa noite, professor. Isaqueu, o governador de Pernambuco já deu alguma sinalização? Na verdade, quem deu a sinalização foi a deputada Gleidiângelo, né? Nossa grande representante nesta luta para a convocação dos remanescentes e também, né, indicando que teremos um novo concurso. Quem acompanha a deputada já sabe. Itamar, grande Itamar Jefferson, Escada, né? Grande Itamar, muito obrigado. Espero que hoje a live dê tudo certo, né? Flávio Bezerros, João Mário da Paraíba, Slayer, né? Slayer, só eu que estou ansioso, né? Não, mas mantenha calma, vai dar certo. Paulo Afonso, né? Tem concurso em Paulo Afonso no próximo final de semana. A banca Consupan. Felipe aí, Nascimento de Paulo Afonso. Grande Felipe, né? Grande Felipe, Guerreiro Felipe. Lívia do Recife, Pedro de Juazeiro. Pessoal, olha, já coloquei aqui na descrição material de apoio, PDF bacana, o edital sequenciado, uma proposta de horário de estudos e também o guia de estudos, ou seja, um guia de conteúdos. Tudo aquilo que caiu na prova de 2018, eu creio que tenha a repetição desse conteúdo programático no próximo concurso para você se organizar, tá bom? Aninha também da Paraíba, alguém está no grupo? Pessoal, o grupo é oficial, né? Quem é inscrito na plataforma Estou Preparado, grupo Prime no WhatsApp, mas também tem um Telegram. No final eu vou colocar aqui o link do Telegram para você acompanhar lá, né? Tem muita gente já participando do Telegram, né? PMPE. Vibra, Débora. Sanderson, boa noite, pessoal. Quem fez? Quem não fez o TAF, mas ficou na lista de aprovados, tem chance de ser chamado? Não, viu, Sanderson? Serão convocados os habilitados, os aptos, né? Pós-TAF, aqueles que chamamos de remanescentes. Se Deus quiser, né? Em janeiro teremos a convocação deles, desses guerreiros e guerreiras. Até eu vou marcar uma outra live, né? Com os representantes, porque sempre é importante ficar atualizando. Bezerro não tem produção de cana-de-açúcar, professor. Bezerro não tem produção de cana-de-açúcar, não entendi. Não entendi, não entendi. Flávio Blog, foi aqui alguma questão? Abraço aí para Aninha. Vamos depois colocar, viu? Lívia, Juazeiro do Norte, ao vivo no caso. Quem mais? João, né? Sanderson. Abraço, não sei se foi uma pergunta, né? Não sei se foi a pergunta lá do nosso guerreiro. João Mário, Paraíba, Juan, Caruaru. Caruaru, olha, se a gente chegar ao quantitativo mínimo, tem a nossa querida Ronda, né? Uma revisão para o concurso de Gravatá e Araçoiaba. Bem, depois eu mando mais alô, né, para todos vocês. Vamos começar, galera. Olha, vê só. A gente vai trazer aqui alguns vídeos da Polícia Militar, de Pernambuco. Além disso, vamos trazer esse histórico, porque a ideia da Semana das Carreiras Policiais é a gente conhecer a história da corporação, conhecer a estrutura, toda a hierarquia, e em seguida falar dos concursos anteriores, da expectativa para um novo concurso e, claro, trazer esse cenário, né, esse contexto para você ficar mais motivado para estudar. O ano praticamente acabou, né? Encerrado, estamos em outubro. E aí, né, reservar toda a nossa esperança, todo o nosso empenho para 2021. Claro que ainda estamos no cenário de pandemia, na torcida, né, que tudo dê certo para o desenvolvimento de vacinas, para que possamos ter mais tranquilidade para trabalhar em 2021. Mas aí há sim essa expectativa de um novo concurso, não há uma data precisa. Mas aí a gente vai trazer algumas justificativas, como a carência da corporação. O número do efetivo tem diminuído cada vez mais, daí a importância do trabalho do pessoal do Inform PMPE, dos grupos dos aprovados, né, de 2018, que tem feito um trabalho maravilhoso, tá? Então, vamos começar, né, vamos começar aqui trazendo esse vídeo bacana sobre a PMPE.
despóticos e anticonstitucionais da própria sociedade, criou esse corpo para combater a Confederação do Equador. A história da Polícia Militar é precisa ser conhecida, porque é a própria história de Pernambuco. Não houve um fato histórico como revoluções, fanatismo, rebeliões, luta contra o cangaço. Nesses 186 anos, não houve nada do Estado, da história do Estado, que não tenha passado pela Polícia Militar de Pernambuco. Foi descoberto um documento pelo então historiador, muito importante para a nossa corporação, João Rodrigues, e então passou-se a comemorar a data da corporação como sendo 11 de junho de 1825. Caim e Abel já foi um caso de polícia. E a gente vê que desde na época de Cristo, quando a gente via aquele exército de César chegando, centuriões, então aquele soldado era considerado membro do exército de César. Mas aquele mesmo soldado, quando foi levar Jesus Cristo para o Calvário, ele já passa a ser chamado de policial de Pilatos. E na vida militar, você tem que ter a atuação divina. Se não tiver, você tem que... Olha, você na terra não é nada, você está cumprindo uma missão. E esta missão, esse desiderato, essa missão, nossa, é servir a sociedade, deter a sociedade. Se você age com justiça, certo? Age com imparcialidade e com seriedade, pode ficar certo que você tem esse objetivo. Algumas missões que eu peguei, me preparei para ser a última. Mas quis o autor sagrado que realmente continuasse na missão. Um fato relevante é que tinha havido a Revolução, o golpe de 64. Todo mundo queria vestir uma farda. A verdade está na época. Na época o movimento realmente foi uma situação, a sociedade se enganjou mesmo. É tanto que nós estávamos salesianos e eu disse isso a vários colegas. E 10 nos acompanharam, do salesiano até aqui o 10. Chegando aquela bomba de gasolina que tinha ali, a tropa aqui piquetada, que foi a Revolução, tudinho. Dos 10, 5 passaram. Desses 5, hoje são o Sérgio Cruz Militar. Eu, o Coronel Antônio Alberto e o Coronel Denis Valdo. O Derby, que também é um marco, tanto na paisagem urbana do Recife, como na vida da Polícia Militar de Pernambuco. E muita gente ficou de olho e queria então ocupar. Foi quando o João Nunes disse para Martiniano de Barros Corrêa, disse: Martiniano, pegue sua tropa e venha ocupar o Derby. E então a tropa saiu marchando num dia da bandeira, 15 de novembro de 1925, e ocupou o quartel do Derby. Os nossos heróis do passado são os heróis do presente. Muitos soldados hoje cumprindo seu juramento, derramam o seu sangue em holocausto à sociedade. Então esta é a razão da Polícia Militar. Nós temos um princípio de obediência hierárquica. Inclusive, são duas colunas mestras, realmente, da Polícia Militar, como nas Forças Armadas da região. Chama disciplina e hierarquia. Isso não pode ser balançado. Inclusive, a estrutura da disciplina e hierarquia, o nosso corpo é a imagem disso. A cabeça está acima do ombro, o ombro está acima da barriga e dos pés. Jamais o pé vai dar ordem à cabeça. A cabeça dá ordem aos pés. A cabeça dá ordem aos braços. Deus, quando queria tomar uma iniciativa, ele usava os anjos. E os anjos também têm hierarquia. Serafim, querubim, tudo mais. É uma hierarquia. Inclusive, Deus, que fazia presente as suas missões, dava aos anjos. Era o braço armado de Deus. Deus falava em espada. Deus falava em capacete. Deus falava na nossa escritura, falava na túnica. E nós somos símbolos. O símbolo nos separa. Lá, na vida religiosa, é o sino. Aqui é a corneta. Lá é a Bíblia, ou o catecismo. Aqui é o regulamento, é o Código Penal Militar. E assim por diante. Existe a similitude, existe o respeito, existe uma hierarquia, existe uma disciplina. E nós, mesmo na reserva, estamos jungidos a ele. A maior autoridade, nós vemos obediência, é o governador do Estado, passando pelo secretário de Defesa Social agora e o comandante-geral. Esta é a razão de ser. E segue o estamento da corporação, de obediência e respeito. As bandas de música, antigamente, elas eram pagas pela cota dos sargentos. Dos integrantes da Polícia Militar, eles se cotizavam para manter a banda. Então a gente tinha os grandes músicos, o Tenente João Cícero, o Capitão Zuzinha, eram músicos que eram queridos pela sociedade. Talvez um vulto mais importante da sociedade, mais bem-quisto da sociedade, é o Capitão Zuzinha. É nome de rua em Boa Viagem. O Tenente João Cícero é nome de rua em Boa Viagem. Quer dizer, a sociedade gosta muito desse pessoal porque esse pessoal estava ligado às bandas. Antigamente existia a banda do 14, a banda do 21, o pessoal saía brigando, os capoeiros iam na frente brigando pelas bandas, era torcida de banda.
Os coretos, inclusive do Derby, tinha retretas. Certo? Nas procissões estava a banda. Na vassourinha estava a banda. Então a música, ela não tinha o trio elétrico. Hoje em dia a facilidade que você tem de botar um plug e de repente você tem milhões de decibéis. Naquele tempo tinha que ser o músico. Mas o músico tinha a sua vantagem. Por quê? Porque os grandes oficiais da Polícia Militar começaram como músicos. Há como se conhecer a história do Pernambuco sem se conhecer a história da Polícia Militar. Quer conhecer mais a história da Polícia Militar de Pernambuco? Aguarde e leia muitas informações importantes por aí. Bem, um vídeo aí bem bacana, né, sobre a história da Polícia Militar de Pernambuco. Fizemos essa montagem para trazer um pouquinho da história da Polícia Militar de Pernambuco. Isso aí trazer só através desse resumão, né, o surgimento da Polícia Militar de Pernambuco, que remonta o primeiro reinado. Então, através de um decreto imperial datado de 11 de junho de 1825, né, firmado pelo imperador Dom Pedro I, criou aí na então província de Pernambuco o Corpo de Polícia, né? Este para a tranquilidade, no caso, foi criada para buscar garantir a tranquilidade e a segurança pública da cidade do Recife, né? O decreto exposto no Salão de Honra, Quartel do Comando Geral. Então, o referido Corpo de Polícia surgiu em decorrência da Confederação do Equador. Você que já estudou um pouquinho sabe que houve uma forte repressão à Confederação do Equador. Então, Dom Pedro I vai criar esse Corpo de Polícia com o objetivo até de reforçar o seu poder. Não esqueça que Dom Pedro I, ele era autoritário, absolutista, e essa repressão à Confederação do Equador foi importante para aumentar aí os seus poderes. Então, a Polícia Militar de Pernambuco foi criada nesse cenário, né, pós-Confederação do Equador. A Confederação que foi sufocada, né, pelo Brigadeiro Lima e Silva, que atingiu as províncias da Paraíba, Ceará e Rio Grande do Norte, cujos revolucionários foram derrotados e vários executados. Não esquecer do Martin, né? Frei Caneca. Então, esse corpo de polícia era composto de um efetivo de 320 homens. Então, a PMPE começou aí com um efetivo de 320 homens e instituído um estado maior, uma companhia de cavalaria e duas de infantaria. Então, o primeiro quartel era sediado no Pátio do Paraíso, no Recife, onde hoje passa a Avenida Dantas Barreto, das principais da região metropolitana. E o primeiro comandante-geral foi o tenente-coronel de primeira linha do Exército, Antônio Maria da Silva Torres, que inclusive tomou parte, né, na repressão aos mártires de 1824. Contudo, a documentação comprobatória, né, da assunção do cargo do comandante-geral da Polícia Militar da província de Pernambuco, 18 de agosto de 1822, do capitão José de Barros Falcão de Lacerda. E até referência histórica, né, é um contrato de Maurício de Nassau com a Companhia das Índias Ocidentais. Então, se puxar aí, a história já vai trazendo outros princípios, mas, em linhas gerais, nós temos aqui esse resumão, né, da história da Polícia Militar de Pernambuco. Durante o transcurso de sua evolução histórica, nós temos as seguintes denominações para a Polícia Militar de Pernambuco. Inicialmente, chamada de Corpo de Polícia do Recife, decreto imperial de 1825, Corpo de Guardas Municipais Permanentes, uma resolução do período regencial entre 1831 a 1840, Força Policial da Província de Pernambuco, através da Lei de 1826. Então, aí nós temos esse histórico, né, da PM Pernambuco, Guarda Cívica 1890, aí já no finalzinho do Segundo Império, Brigada Policial do Estado de Pernambuco, Decreto-Lei de 13 de dezembro de 1891, já estamos na fase da República,
Corpo Policial de Pernambuco, Lei número 181/1896, Brigada Militar de Pernambuco, pela Lei número 473/1900, Regimento Policial do Estado de Pernambuco, a Lei número 918/1908, a Força Pública do Estado de Pernambuco, através de uma Lei 1913, Brigada Militar de Pernambuco, ato número 125/1930, já estamos chegando aí na era Vargas. Força Policial de Pernambuco, lei número 192, de 17 de janeiro de 1936. Estamos aí já na fase, né, governo constitucionalista de Vargas. Temos a Polícia Militar de Pernambuco através do decreto número 1 de 1º de janeiro, né, de 1936. Decreto de 1º de janeiro de 1947, criou a Polícia Militar de Pernambuco, já aqui no governo de Gaspar Dutra. Então, aqui é a história da Polícia Militar. Se você não conhecia, agora está conhecendo toda essa cronologia de nomenclaturas. Primeiro nome, Corpo de Polícia do Recife, e a partir de 1947, já no governo de Eurico Gaspar Dutra, o Brasil já com a nova Constituição, uma Constituição liberal, que foi ali promulgada em 1946. Então, nós temos a corporação recebendo o nome de Polícia Militar de Pernambuco. O atual comandante-geral, né? Aqui a gente traz um breve histórico. Ao ser nomeado para o cargo de comandante-geral da Polícia Militar de Pernambuco, Coronel Vanildo Naves, né? Neves de Albuquerque, Maranhão Neto, desempenhar a função de diretor integrado e especializado da corporação. Nós temos a biografia, né, o histórico dele, incorporou a instituição em 89, na Academia de Polícia Militar do Pau D'Alho, formado em licenciatura em Educação Física pela UFPE, pós-graduado em Estudos de Política e Estratégia pela Associação dos Diplomados da Escola Superior da Guerra. Em 2012, fez o curso superior de Polícia, desempenhou algumas funções de destaque como coordenador de segurança da Tocha Olímpica em Pernambuco, diretor integrado metropolitano, coordenador operacional da PMPE para a Copa do Mundo, coordenador operacional da PMPE para a Copa das Confederações, gestor de controle operacional da Diretoria Integrada Especializada, comandante do 11º e 7º Batalhões, entre 2011 e 2010. Em 2009, esteve à frente do Batalhão da Polícia de Choque. Em 2008, comandou a Rádio Patrulha. Então, histórico aí do comandante-geral da Polícia Militar de Pernambuco. Eis aqui, né, o organograma geral da Polícia Militar de Pernambuco. Vocês percebem uma característica comum, né, das corporações, que é justamente essa hierarquia, essa forte hierarquização. Até no vídeo, né, você viu o anterior, uma das figuras importantes da história da PM Pernambuco, falando sobre a importância da disciplina. E aí nós temos esta hierarquia, tá? Vamos aqui só comentar em linhas gerais, tá, este organograma, porque aí ficaria aqui um bom tempo falando sobre isso. Mas no topo nós temos o comandante-geral, que ele é assistido, aí nós temos a ACG, né, assistência do comando-geral, CPL, Comissão Permanente de Licitação Central, a Comissão Permanente de Auditoria, a Diretoria Especial de Apoio Jurídico-Administrativo, a Comissão de Promoção de Oficiais. Em seguida, o subcomandante-geral, né, aí tem esse suporte aí da Delegacia da Polícia Judiciária Militar, Comissão de Promoção de Praças. Ele tem essa distribuição, né? Diretoria Geral de Administração, aí vem Diretor de Ensino, né? Instituição ou Instrução e Pesquisa, tem a Diretoria de Gestão de Pessoas, Diretoria de Saúde, Diretoria de Finanças, Diretoria de Planejamento Operacional, Diretor de Articulação Social e Direitos Humanos. Temos também a Companhia Independente de Música, Diretoria Integrada Especializada,
Batalhão da Polícia de Rádio Patrulha, Batalhão da Polícia de Choque, Batalhão de Policiamento de Trânsito, Batalhão Especializado de Policiamento do Interior, Batalhão de Operações Policiais Especiais, Companhia Independente de Policiamento com Motocicletas, Companhia Independente de Policiamento com Cães, Batalhão de Polícia de Guardas, Regimento da Polícia Montada, temos também Batalhão da Polícia Rodoviária, temos o IESPs, né? Batalhão, primeiro Batalhão do Interior Especializado, segundo Batalhão do Interior Especializado, CIPOMA, né? Companhia Independente de Policiamento do Meio Ambiente, a Companhia de Apoio ao Turista. Então, aí você tem essa estrutura, em seguida, a Diretoria Integrada do Interior, né, com seus batalhões, e a gente vai trazer apenas alguns. Então, esta é a estrutura, este é o organograma geral da Polícia Militar de Pernambuco. Então, você vai chegar ali, né, na sua vaga de praça, e aí você já tem essa noção como funciona organograma geral da Polícia Militar de Pernambuco. A canção da PMPE, olha só, essa canção é para vibrar, viu? Ô, letra bonita, eu gostei. Letra belíssima, muito bacana esta letra da canção da PMPE. Eu quero todo mundo vibrando agora, letra e música do Tenente João C. de Souza, do Sertão, do Agreste, da Mata, das Campinas, dentes em flor, esta força de filhos se integra, que a serve com fé e amor. Polícia Militar de Pernambuco, bravura e lealdade varonil, jamais deixaram de existir a fronte, né, na guarda e na defesa do Brasil. Pernambuco, altaneiro, contempla do Brasil a grandeza e a glória, e o valor do seu povo aguerrido, que reluz com força na história. Ei, você quer escutar esta canção? É para vibrar, viu? Eu também fiz uma montagem, coloquei até para você aí na letra, para você acompanhar e vibrar. Vamos aí agora acompanhar nessa expectativa para um novo concurso. Você que tem esse sonho de ser PMPE, eu acompanho os concursos desde 2004 e eu mantenho essa mesma vibração, porque é muito bom você encontrar tantos guerreiros e guerreiras que queiram vestir esta farda, esta vestimenta gloriosa. Vamos lá, né? Ao vivo da canção da PMPE. Todo mundo cantando.
para vibrar, você que tem esse sonho de ser PMPE, que letra, né? Que hino bacana. O hino, né? O hino da Polícia Militar de Pernambuco. E essa parte final é bem bacana, porque faz alusão, né, aos Guararapes, lá de cima dos Montes Sagrados, Guararapes, com sangue e com vida. Fazendo aí, né, alusão ao período da expulsão dos holandeses, sendo aí Camarão e avós indomáveis nos legaram esta pátria querida. Então, esse sentimento patriótico, esse sentimento de pertencimento, essa pernambucanidade que encontramos também no hino, na canção da PMPE. E você vai estar lá daqui a pouquinho. Você que já foi aprovado em 2018, já está apto, habilitado, é só aguardar. Janeiro tem curso de formação. Depois, né, um novo concurso você vai fazer. Deve estudar agora para chegar lá, né, e vestir gloriosa. Bem, a missão da PMPE, competências legais. Mais uma vez, fazer alusão à Constituição. Olha só, Thaisa, chorei. Que bacana, Thaisa. É bem emocionante mesmo, né? Aí nós temos Débora, né? Também não se dá. Quem mais aqui? Diário de um Vencedor. Grande abraço. Tô com saudade de Diário de um Vencedor, né? Sempre conversava com a gente lá no WhatsApp. Daniel, professor, eu não sei nadar. O senhor indica algum preparatório? Tem como sim, né? Vamos estudar. Estudar e treinar. Eu sempre digo isso. É se preocupar com a prova objetiva, mas também com o TAF. Dá tempo, Daniel, de treinar. Eu posso indicar, dependendo da sua região, depois, alguns profissionais para você treinar. Não esquecer. A prova objetiva e também a parte física é fundamental. Enfim, olha, a missão, você estuda, sabe de qual é salteado o artigo 144 da Constituição da República Federativa do Brasil. A nossa Constituição Cidadã, que diz no artigo 144, a segurança pública, dever do Estado, direito e responsabilidade de todos, exercida para a preservação da ordem pública e da incolumidade das pessoas e do patrimônio, através dos seguintes órgãos. Aí nós temos, no inciso 5º, né, polícias militares e corpos de bombeiros, tá, militares. O parágrafo 5º, as polícias militares cabem à polícia ostensiva e à preservação da ordem pública. Corpos de bombeiros militares, além das atribuições definidas em lei, cube a execução, né, de atividades da defesa civil. Então, aí, corpo de bombeiro, polícia militar, atribuições, competências legais, conforme a Constituição de 1988. Aqui vamos trazer as unidades operacionais, não tem como ler uma a uma. Você pode encontrar no site da Polícia Militar de Pernambuco, o endereço é muito fácil, muito tranquilo, pm.pe.gov.br. Ali você vai encontrar todos os endereços, tá? É muito fácil, você aí tem interesse, qual é a companhia, qual é o batalhão que tem essa responsabilidade de garantir a segurança, a ordem pública aqui. Por exemplo, né, o DIN, Diretoria Integrada Metropolitana, localização aí no Derby, 1º Batalhão Duarte Coelho, responsabilidade territorial Olinda, 6º Batalhão Henrique Dias, tem a responsabilidade territorial Jaboatão dos Guararapes, o 11º Batalhão, 17 de agosto, 1ª Companhia, né, nós temos a Pipucos, Macaxeira, Nova Descoberta, Brejo de Beberibe, Brejo de Guabiraba, Córrego de Genipapo, Dois Irmãos, Sítio dos Pintos, Guabiraba, Monteiro, Alto do Mandu. Inclusive, mandar um abraço, né, para o pessoal aí da Brejo da Guabiraba. Eu passei, né, por lá na Blitz do Livro, também Nova Descoberta, na Macaxeira. A 2ª Companhia, Alto José do Pinho, olha, Mangabeira, passei também na Mangabeira semana passada, né? Morro da Conceição, Vasco da Gama, 3ª Companhia, Bomba do Emetério, também entreguei livros na Bomba do Emetério. Alto José Bonifácio também, né? Lá no sábado, a gente fez uma entrega de um kit do Pelotão de Frente, Dia do Tiro, Dois Unidos, Passarinho, olha só, eu fui em Passarinho, e tem também um Passarinho Alto, né? Esqueci o nome da aluna que adquiriu o kit, né? Pelotão de Frente, lá do Passarinho Alto, Beberibe, Porto de Madeira, a 4ª Companhia, Jaqueira, Santana, Poço de Panela, Parnamirim, Casa Forte, Tamarineira, Casa Amarela,
Aí temos o 12º Batalhão, né, Raial. Eu acho incrível, né, os nomes, as nomenclaturas de cada batalhão, né? Feito isso aqui, olha, Arraial do Novo, Arraial Novo do Bom Jesus, né? Fazendo alusão à resistência à ocupação holandesa, responsabilidade territorial, Afogados, Jequiá, Estância. Abraço aí para o pessoal de Estância, Areias, né? Ilha do Retiro, Prado, Bungi, Mostardinha, Mangueira, São Martim, Jardim São Paulo. No domingo, né, eu fiz a entrega de livros em Jardim São Paulo, Barro, né, gravei até um vídeo em apoio ao nosso querido professor Tiago Xavier, né, candidato a vereador em Recife. 13º Batalhão, Coronel João Nunes, Campo Grande, Torreão. Aí você tem justamente cada batalhão e a responsabilidade territorial. 16º, Frei Caneca, o mártir aí da Confederação do Equador, Recife Antigo, Santo Antônio, São José, Cabugá, Júlio Bezerra, Coelhos, Ilha do Leite, Paissandu, Boa Vista. 17º Batalhão, aí você tem a responsabilidade territorial dividida, distribuída pela 1ª Companhia, 2ª Companhia, 3ª Companhia. Aí temos Paulista, Abreu e Lima. O que mais? Olha, 18º Batalhão, Coronel Agenor Cavalcante. E aí a 1ª Companhia, a responsabilidade territorial, Cabo de Santo Agostinho. Vou mandar um abraço aí para o pessoal do Cabo de Santo Agostinho, né? Deixa eu ver, olha, acho que eu visitei. Deixa eu ver. Pontos dos Cavalhos, eu visitei. Pontezinha também, eu entreguei livros lá na segunda, que tem a responsabilidade da 2ª Companhia. A 3ª Companhia, Centro de Ipojuca. Camela, né? Eu estive também em Camela. A 4ª Companhia, Ipojuca, Porto de Galinhas, Nossa Senhora do Ó, Comunidade de Salina, 19º Batalhão, né? Com a 1ª Companhia aí tendo responsabilidade, Boa Viagem, Pina, Brasília Teimosa, a 2ª Companhia Biribeira, IPSEP também, visitei IPSEP, né? Esta Blitz do livro. 3ª Companhia, Jordão Baixo, alô Danila, Danila de Jordão Baixo. Temos também, quem mais? Scarlet, né? Jordão Baixo, no domingo fiz a entrega lá. 4ª Companhia, URS 1, 2, 3, 4, 10, 12, enfim. O 20º Batalhão, Coronel Olinto do Melo Viana, e essa responsabilidade territorial, 1ª Companhia São Lourenço da Mata, 2ª Companhia Camaragibe, 3ª Companhia Aldeia Tabatinga, o 25º Batalhão, olha só, a responsabilidade territorial da 1ª Companhia, nós temos Moreno, a 2ª Companhia Cavaleiro, né? 3ª Companhia Bulhões, Engenho Velho. O 26º Batalhão, 1º Sargento José Mariano Pimentel. Nós temos a responsabilidade territorial, Araçoiaba, Igaraçu, Itamaracá e Itapsuma. Veja a organização, o planejamento como é importante, né, para garantir a ordem pública, a segurança pública. Diretoria Integrada do Interior 1, localização em Caruaru. Aí nós temos o 2º Batalhão, João Fernandes Vieira, responsabilidade, Aliança, Buenos Aires, Camutanga, Carpina, Ferreiros, Lagoa de Itaenga, Lagoa do Carro, Macaparana, Nazaré da Mata, Pau d'Alho, São Vicente Ferre, Timbaúba, Tracunhaém e Vicência. O 4º Batalhão, Barreto de Menezes, responsabilidade territorial, Altinho, Barra da Guabiraba, Bonito, Camusim. Temos São Joaquim do Monte. O 9º Batalhão, responsabilidade, Águas Belas, Jangelim, Bom Conselho, Caetés. 10º Batalhão, Joaquim Nambuco. Olha, cada nome maravilhoso, né? 10º Batalhão, Joaquim Nambuco. Responsabilidade, Água Preta. Um abraço aí para o pessoal da Água Preta, né? Belém de Maria, Catende, Cortês, Jaqueira, Joaquim Nambuco. Também visitei essas cidades. Palmares, Ribeirão. 15º Batalhão, responsabilidade, Belo Jardim, Cachoeirinha, São Bento Una, São Caetano e Itacaimbó. Temos também o 21º Batalhão, e aí a responsabilidade de Amaragi, Chanta Alegria, o 22º, Belo Jardim. Temos o 24º aí pegando Brejo, da Madre de Deus, Jataúba, Santa Cruz do Capibaribe, Taquaritinga do Norte. A 3ª Companhia Independente, né? Tenente Coronel Felipe de Araújo, responsabilidade, Condado, Goiânia e também Itaquitinga. A 5ª Companhia Independente, responsabilidade, Xangrande e Gravatá. A 6ª Companhia Independente, Cumaru, Feira Nova, a minha cidade linda, cidade a
Princesa do Agreste, né? A Princesa do Agreste é Limoeiro, pessoal. Limoeiro, viu? Tem muita história para contar. Eu estou falando, neste momento, da Princesa do Capibaribe, né? Localizada no Médio Capibaribe, Limoeiro. Machados, Passira, Terra do Bordado, Salgadinho, né? Temos a 8ª Companhia Independente, com a responsabilidade da Lagoinha, Pesqueira, Poção, enfim, né? Aí você vai encontrar todos os municípios, né? Mais Fernando Noronha, né? E essas unidades operacionais. Aí tem a 10ª Companhia, a 11ª Companhia, com responsabilidade territorial, né? Lajedo, Jupi, Jucati, Jurema, Calçado. A Diretoria Integrada do Interior, a 2ª Diretoria, né? Aí nós temos o Batalhão Martins Soares Moreno, Arco Verde, Sertânia, Custódia, Bimirim, a 5ª, a 7ª, o 7º Batalhão, o 8º Batalhão, 14º Batalhão, aí sob a responsabilidade da Diretoria Integrada do Interior 2, aí vem o 23º, enfim, né, e outras companhias. Falar do DIRESP, né, Diretoria Integrada Especializada, temos o Batalhão de Polícia de Rádio Patrulha. Então, o Batalhão de Rádio Patrulha, né, foi criado em 1950, né, no segundo governo de Agamenon Magalhães, ali no cenário... Você já estudou, né? Caiu no último concurso, né? Agamenon Magalhães, no contexto do governo de Vargas, mas teve o segundo governo dele em 50. Em 1970, né? A Rádio Patrulha foi transformada em batalhão, como unidade especializada, exerce até hoje a missão de recobrimento de todas as áreas da região metropolitana em apoio às unidades de responsabilidade territorial que eu citei agora há pouco, né? Temos também o Regimento de Polícia Montada Dias Cardoso. O regimento de cavalaria foi criado em 11 de junho de 1825. O regimento da polícia montada conta com um serviço de ecoterapia muito importante, né? Método terapêutico, né? Que utiliza o cavalo dentro de uma abordagem interdisciplinar. Inclusive, mandar um abraço aí, né, para todos os fisioterapeutas, porque aí, de fato, já ouvi, tive a oportunidade de conhecer um pouco mais sobre a ecoterapia. Então, o regimento, né, da Polícia Montada também desempenha esse trabalho muito importante na recuperação, essa abordagem interdisciplinar na área de equitação, saúde e educação, buscando desenvolvimento biopsicossocial de pessoas portadoras ou pessoas com deficiência, né? Temos o Batalhão Matias de Albuquerque, o BP Choque, Batalhão de Choque da Polícia Militar, tem a denominação histórica de Batalhão Matias de Albuquerque, que é considerada a unidade de elite da Polícia Militar, treinado para atuar em eventos que envolvam multidões, né? Seu trabalho nos estádios de futebol, shows, né? Presídios, integrações de posse, operações especiais e outras ações envolvendo multidões em todo o estado. Batalhão de Choque obteve conceito nacional. O sistema de trabalho desenvolvido em Pernambuco tem servido de base para implantação de sistemas semelhantes em outros estados. Localização em Madalena, Recife. O BOPE, Batalhão de Operações Especiais. Em 1989 foi criada a Companhia Independente de Operações Especiais. Aí você pergunta, professor, eu queria mais detalhes. Fica calmo. E aí, fica calma também, concurseira, porque eu vou trazer uma série de convidados de cada unidade operacional, para a gente detalhar mais a ação, né, de cada unidade operacional, tá? Companhia Independente de Policiamento com Cães, né? A Companhia de Policiamento com Cães, eu até passei por lá, né, ali em Dois Unidos, foi criada em 2 de fevereiro de 62 e, posteriormente, através da portaria do Comando-Geral, 5 de novembro de 97, desmembrou-se do Batalhão de Choque, constituindo-se a Companhia Independente de Policiamento com Cães, sendo a primeira do Brasil no gênero, entre as polícias militares. Temos também a Companhia Independente de Policiamento do Meio Ambiente, BPTRAN, né, Batalhão de Trânsito Felipe Camarão, Batalhão de Polícia Rodoviária, Batalhão de Polícia da Guarda Paulo Guerra, Companhia Independente de Policiamento com Motocicleta, a Companhia Independente de Apoio ao Turista, e o BEP, né, Batalhão Especializado de Policiamento Interior. Temos localização aí, né, Custódia, 1º BIESP, Batalhão Integrado Especializado, Batalhão Coronel
PM Roberto de Carvalho Moura Silva, localizada em Caruaru. Temos o Batalhão Integrado Especializado, Batalhão Major, PM, né? Gueiros, localização em Petrolina. Então, aqui é um histórico geral. Ah, professor, muitas informações, mas a ideia, pessoal, da Semana das Carreiras Policiais é detalhar toda essa estrutura, toda essa complexidade para garantir a segurança e a ordem pública. E eu tenho certeza que vocês estarão, né, uma dessas unidades operacionais muito em breve. Basta estudar. Vamos agora falar dos concursos anteriores. Histórico dos concursos, até saiu aí, né, sem West, mas histórico dos concursos 2004, prova 25, deixa eu só consertar, porque aí um Szinho já me incomoda bastante. Enquanto isso, eu vou falar aqui com vocês, enquanto eu vou ajustar aqui esse Szinho. Mandar um abraço para você que está participando aqui, né, nesta transmissão. Davi, alô Davi, alô Evinho, né, quem mais? José Arthur, né, Bepe Vibra. O que mais? Quem mais está falando aqui, né? Abraço também para Flávio. Professor, por gentileza, fala a respeito sobre a idade PMPE. Vou falar sim, viu? Vou falar sobre a situação da idade PMPE. Galera, essa é aquela live importante. O objetivo da Semana das Carreiras Policiais é você ficar por dentro de tudo, né? Daquele projeto de vida que você tanto almeja. Então, já ajustei aqui o S. Vamos voltar aqui para o histórico dos concursos. O histórico dos concursos, agora sim. 2004, prova foi aplicada no dia 25 de abril. Em 2006, concurso, prova aplicada no dia 5 de novembro. 2009, prova aplicada no dia 22 de novembro. 2016, prova aplicada 29 de maio. 2018, prova aplicada no dia 26 de agosto. Olha o conteúdo programático em 2006, pessoal. Conhecimento de língua portuguesa. Então, mantém-se a proposta. A banca de, em 2006 não foi a UPE. Em 2006 foi o IPAD. Tá? Então, conhecimento de língua portuguesa. Veja, mesmo sendo uma outra banca, a estrutura se manteve em 2004. Língua portuguesa, matemática, geografia, história e direitos e garantias fundamentais. Então, português segue, né, os temas principais que você trabalha em todos os concursos, praticamente. Concordância nominal, verbal, regência nominal, verbal, uso do sinal indicativo de crase, análise de textos. Agora, olha o conteúdo programático e matemática. Galera, esse conteúdo era tão tranquilo que em 2006 eu cheguei a dar aula de matemática, acredite. Eu trabalhei com 12 alunos, aulas de matemática para PMPE. Mas olha o que caiu em 2006, olha o que foi cobrado. Múltiplos e divisores, MMC e MDC, números inteiros, números racionais, equações do primeiro grau, dentro do segundo grau, né? Equações dentro do segundo grau caíram. Caíram só equações do primeiro grau. Sistema de equação do primeiro grau, problemas do primeiro grau, sistema de medidas, razão e proporção, regra de três, simples e composta, porcentagem. Conteúdo programático de 2006 estava de boa. Estava de boa, de boa, de boa. Sim ou não? Comenta aí. Com esse conteúdo você iria, de fato, acertar todas as questões de matemática. Geografia. Hoje nós temos a geografia de Pernambuco. 2016 foi assim, 2018. Em 2006, caiu geografia geral, população, urbanização, clima da região Nordeste. E aí vem as regiões de Pernambuco, Sertão, Agreste e Mata, economia de Pernambuco, mercado importador e exportador de Pernambuco. Ou seja, além da geografia de Pernambuco, veio também a geografia geral, a geografia do Brasil. Porque aí, geografia geral, a cobrança de temas como blocos econômicos, Mercosul, União Europeia, NAFTA e ALCA, população e urbanização. Aí você tem geografia geral do Brasil e de Pernambuco. A partir de 2016, só geografia de Pernambuco, tá? Vamos lá. Em história, em 2006,
Invasões holandesas, vê só, cara, já começava com invasões holandesas. Revolução Pernambucana, independência do Brasil, abolição da escravatura, a política do café com leite, era Vargas, governos militares do Brasil atual. Meu amigo, que conteúdo é esse de história? Muito tranquilo se você comparar a partir de 2016, que engrossou o caldo, engrossou o caldo. Aí nós temos conhecimentos de direitos e garantias fundamentais, você já sabe, né, os conceitos. Direitos fundamentais, princípio da universalidade, tem essa parte teórica, né? O artigo 5º, e algumas especificações do artigo 5º, né? Violação do racismo, garantias, as integridades física e moral, enfim, tranquilo, né? 2009, vamos lá para 2009, conteúdo programático, agora a banca, o PE, mas veja que conteúdo, veja galera, praticamente. Aqui é importante para você que pergunta: será que vai aumentar? Será que vão alterar conteúdos para o próximo concurso? Veja, a banca em 2006 foi o IPADE. A banca em 2009, Instituto de Apoio à Universidade de Pernambuco, e a IAUP. Mas veja o conteúdo programático: manteve-se. O conteúdo programático manteve-se. 2009 foram 2.100 vagas. 2009, 2.100 vagas. Inscritos em 2009, 103.010. 103.010 candidatos disputavam aí, né, as 2.100 vagas. Concorrência 49,05. Conteúdo programático em 2016. Houve um ajuste no conteúdo de língua portuguesa. A banca UPE, mas aí de boa, tá? Matemática, houve uma alteração. Você pega a matemática de 2009, múltiplos, divisores, razão, proporção. 2016, leitura e interpretação de textos. Aí vem, né? Perdão, aí é português. Matemática, função, progressão aritmética, progressão geométrica, juros simples e compostos, análise combinatória, probabilidade. Mudou, né? Mudou também geografia. Tira geografia geral, geografia do Brasil. E o foco só na geografia de Pernambuco. Formação territorial de Pernambuco, processo de formação, mesorregiões, microrregiões, regiões de desenvolvimento, aspectos físicos, clima, vegetação, relevo, hidrografia, aspectos humanos, indicadores sociais, população, economia, o espaço rural de Pernambuco, urbanização em Pernambuco, movimentos culturais em Pernambuco, a questão ambiental em Pernambuco. História, pessoal, você que. Não, 2009 de boa, né? 2009 em história, invasões holandesas, abolição da escravatura. Olha 2016, ocupação pré-colonial, que é a pré-história de Pernambuco. Aí vem a capitania de Pernambuco, a formação, guerra dos bárbaros, guerra dos mascates. Aí vem um período. Aí a gente pode dividir, né? A história de Pernambuco: período colonial, período imperial, período republicano. O conteúdo ficou maior, mais denso, e a prova de 2016 já veio nessa pegada, 2018 nem se fala. Já direito constitucional, houve, eles enxugaram, na verdade, colocaram temas, em vez de citar os incisos, eles colocaram, né, os títulos, né, no caso, dos direitos e deveres individuais e coletivos, dos direitos sociais, da nacionalidade, dos direitos políticos, dos partidos políticos. Já em 2009, eles especificavam, né, cada inciso. Então, concorrência 2016, olha, só aumentou, também diminuiu a quantidade de vagas, foram 1.500 vagas. Depois eu faço uma live só para comentar a questão de vagas, pessoal, fica tranquilo. Foram 123.040 inscritos no concurso 2016, concorrência 82 por uma vaga. Vamos lá, né? Em 2009, 103.010. 2016, 123.040 inscritos, 82 por uma vaga. Conteúdo programático, concurso 2018, manteve-se conteúdo de português, matemática, geografia, de história e também de direito. Não houve alteração. De 2004 a 2018, cinco disciplinas ou componentes curriculares, eu prefiro usar esse termo: língua portuguesa, matemática, geografia, história e direito constitucional. Houve alterações nos conteúdos de história, geografia e de matemática.
Houve um detalhamento no conteúdo de direito, mas aí, agora, na verdade, eles especificavam até 2009, colocando ali os incisos, mas agora você já sabe, né, o que cai, o artigo 5º, né, o 6º, o 7º, o 8º, a lei de trabalho e nacionalidade, depois direitos políticos, partidos políticos e português. Houve só um ajuste. Mas, enfim, né, 5 disciplinas se mantiveram desde 2004. Eu acho muito difícil alterar esses componentes para um próximo concurso. Tá? Ah, professor, mas é um conteúdo que está defasado se comparar com a PM Bahia, a PM Alagoas. Sim, mesma coisa eu falei sobre a PM Paraná, que manteve a estrutura. PM Paraná, nem direito constitucional cai. Cai o ECA, o Estatuto da Criança e do Adolescente. Mas aí tem uma calibrada forte, né, na história, na geografia lá no Paraná, assim como na PM Pernambuco. 2018, pois é, houve uma queda. E aí tem uma série de situações para entender por quê. Se em 2016, mais de 120 mil inscritos, concorrência 82 por uma vaga. Veja que eu falei da quantidade de vagas, que houve uma diminuição de 2009 para 2016, né? Só para conferir, né? Em 2009, 2.100 vagas. 103 mil inscritos. Veja que foi um concurso filé, né? Muitas vagas. E se comparar com 2016, tem menos vagas, 600 vagas a menos, 123 mil. É quando chega em 2018, 81.396 inscritos. Daí lembrar que teve neste ano, né? Prova da PM Alagoas, que segmentou. Pessoal que vinha também da PM Paraíba. Então a parte já tinha. Estava já, né? Caminhada para a PM Paraíba e outros concursos, além do valor. O valor também pesou nisso, mas eu creio que foi mais a questão de outros concursos que estavam ocorrendo, né, simultaneamente ou anteriormente ou até posteriormente, porque aí alguns concurseiros decidiram, não, vou focar só PM Alagoas, consegui aqui a Paraíba, estou de boa, não quero mais participar de um outro concurso. Teve essa situação também, esse cenário, tá? De antes da prova e durante ali o período de preparação. Eu lembro que eu fui várias vezes em Alagoas e o pessoal estava dividido, né? Ah, professor, estou estudando para Alagoas e estudando para PMPE, né? Porque naquele calendário vinha primeiro PMPE, né, em 2018, depois PM Alagoas. Isso também refletiu na própria concorrência da PM Alagoas, que também deu um número abaixo daquilo que a gente esperava. Assim como a PM Pernambuco, foi um número abaixo. Eu esperava ali, né, uns 110 mil a 120 mil inscritos. Mas aí, 2018, 81.396. E claro, professor, a quantidade de vagas refletiu também. A quantidade de vagas também não chamou aí mais concurseiros. Porque aí, se imaginemos, um concurso com 2 mil vagas, você tem aí, né, uma motivação, uma procura, uma demanda maior. Tá? Mas eu sempre digo, a concorrência tem essa relatividade. Não significa que em 2018 foi mais, e aí vem a nota de corte, né? A nota de corte foi maior do que a 2016, porque há uma qualificação desta concorrência. Você que fez 2018 está com, né, tá com a faca nos dentes para um novo concurso. Você que ficou com 42, 43, eu tenho certeza que você, mantendo esse ritmo, vai puxar mais de 46 na próxima. Daí a nota de corte deve subir, mantendo-se essa estrutura de 60 questões, este mesmo conteúdo programático, tá? Para as pessoas com deficiência, né, em 2018, a concorrência foram 25 vagas, 368 inscritos. O candidato vaga ficou 14,72 candidato por vaga, tá? De acordo com o edital 2018, concluinte do curso de formação e habilitação de praças, quando nomeado militar do Estado na graduação de soldado PM, fará jus ao soldo da graduação, que é de R$ 2.819,88. R$ 2.819,88, de acordo com o previsto na Lei Complementar 351 de 2017, mais as vantagens previstas na legislação em vigor, né? E aí deve chegar a R$ 3.500, R$ 3.600 o salário com essas vantagens, tá bom? Erinaldo aqui, né? É importante, pessoal, opina aí sobre a possibilidade de uma nova disciplina no próximo edital,
Informática é algo, né, que eu sempre digo. Seria justo, né, colocar informática diante do cenário atual. Ah, professor, não, eu quero que mantenha-se esse mesmo conteúdo programático. Lembre-se que isso vai refletir na elevação também na nota de corte. Se surgir alguma novidade no conteúdo programático, isso traz também uma nova perspectiva na nota de corte. Se mantiver o mesmo conteúdo, essa mesma proposta, 60 questões, a nota de corte deve aí subir para 48, né? 50, 10, 60. Ah, professor, mas aí você está, o senhor está falando uma possibilidade aqui de 500 vagas, 1.000 vagas. Eu creio que colocar 500 vagas num próximo concurso é mesmo que nada, né? Claro que é alguma coisa, mas estou falando diante da carência do efetivo hoje da Polícia Militar de Pernambuco. Mas opine aqui, pessoal, opine, que é importante. Abraço, Alisson. Fiz o concurso 2018, bati na trave. Na próxima vai ser gol, viu, Alisson? Você vai conseguir. Itamar, na próxima, Alisson, você vai derrubar a coruja, aquele golaço, né? Alô, Isaqueu, alô, Davi, né? Thaís, a matemática estava filé, é verdade. Aquela matemática de 2006, 2009. Eu dava aula de matemática, pessoal, e tranquilo. Aí o buraco estava mais embaixo, né? Português mais difícil que matemática. Nida Oliveira, tomara que o edital venha igual a 2018. Eu creio que venha, viu? Mas aí é pegar forte, porque aquela situação que eu falei. Há muitos concurseiros. Quem tiver nessa situação, pode falar aqui, pessoal. Que fez 2016, bateu na trave. 2018, bateu na trave. Esse concurseiro, ele já degustou o edital. Ele sabe o conteúdo programado lá para cá. Foi um detalhezinho que ele não conseguiu. Então, esse concurseiro vai estar, possivelmente, na idade, né? Se ele fez com 20 anos, depois com ali 22, 23, pode chegar aí no seu último concurso tinindo. Tem essa situação também, tá? Informática é possível, Erinaldo, sim. Daqui a pouquinho eu falo sobre a idade. Vinho, né? Se em 2018 só tem essa vaga, imagina 2021. Direito penal, processual penal também, né? Pelo menos a parte geral, né? Ali, feito a PM Alagoas, os títulos 1, 2 e 3. Professor, a idade, será que aumenta? Eu tenho esperança que sim, eu vou comentar daqui a pouquinho. Tem notícia do concurso 2021? Não vi em nenhum lugar. Tudo aqui, canal, é a nossa deputada Gleide Ângelo. Eu tive uma conversa com ela, uma reunião com ela, ela garantiu, ela falou que teremos um novo concurso. Ela já falou também no Instagram dela, né? Ela não... em um vídeo ela comenta sobre isso. Um chute, professor, para a quantidade de vagas. Olha, um chute, viu, Brandson, William, em torno de 1.500 vagas a 2.000 vagas. É o que seria, digamos, plausível, ou não digo plausível, uma outra palavra, seria, digamos, eficaz para garantir um equilíbrio na corporação no sentido de efetivo. Porque aí o pessoal do Informe PMPE, o pessoal aprovado em 2018 PMPE, eles têm realizado um trabalho incrível, mostrando essa queda do efetivo. Então, os 1.400 convocados em janeiro, sendo formados, sendo ali, né, junho, julho, eles, todos graduados. Mas aí, 2019 já foi, né? Porque aí tivemos já aquela turma que preencheu as 500 vagas. 2020 já foi, na verdade. Só metade de 2021 teremos um reforço. Só que já há um ano e meio já fica de lacuna. Então, 1.500 vagas, 2.000 vagas seria o ideal, tá? A carência é grande. T2 na área, alô, Moroni, né, Antônio, T2 na área. Para que idade venha. E se tiver aumento da idade, a gente já tem no próximo concurso, tá? Eu fiz o penúltimo, acertei 38 e levei pau em matemática. Zé Carlos, Marcos Vinícius, T2 com todos os 1.400, sim. Essa é a proposta, essa foi a promessa também, né, do governo. A gente vai até fazer uma live depois com os remanescentes para atualizar vocês em relação a isso. O próximo vem 1.500 vagas, se Deus quiser. Por aí, viu, eu aposto entre 1.500 a 2.000 vagas. Seria coerente para garantir, né, digamos, uma eficácia em um concurso. Até porque também essa situação de abrir só 500 vagas, claro, né, teremos os remanescentes. Mas quando você abre para 1.500 vagas, fica melhor para repor. 1.500, aí deixa lá na reserva 3.000, aí vai só convocando e atualizando, deixando lá o efetivo mais tranquilo, tá? Leonardo, conversando com alguns amigos que passam na PMPE, e
e outros das antigas me falaram que vão se aposentar em 5 mil. Tem probabilidade de ser mais de 1.500? Sim, é por isso que eu digo, no mínimo seria assim. Um novo concurso, pessoal, com 2 mil vagas seria, dá para amenizar por mais 2 anos. Porque aí novos irão se aposentar, outras situações também de afastamento. Tá? Felipe, vou chegar afiado nesse concurso, eu acredito. Se vier 1.500 vagas, chama quantos? Eu creio que com 1.500 vagas, o histórico da PMP é o quê, pessoal? Sempre chamar mais da quantidade de vagas disponibilizadas no edital. Depois eu vou trazer um histórico dessas convocações para vocês. Então, 1.500, mas aí, se não é, o edital vier com 1.500 vagas, ele deve chamar para o TAF ali, né? 3 vezes mais, 4.500. Aí lá, aquela eliminação, 4.000. E aí fica lá, né? Só repondo. Essa seria uma das ideias da deputada Gleide. NM, edital está previsto para 2021. Há essa expectativa, viu? Luiz Felipe, sua plataforma tem material de disciplina de geografia e história? Sim, tem um livro de história em PDF e um livro de geografia em PDF. Então, essa remuneração, pessoal, 2.819, com as gratificações, chega a 3.500, 3.600. Plano de cargos e carreiras PMPE, né? A faixa A, 2.819, a faixa B, 3.549, faixa C, 3.654, faixa D, 3.724, faixa E, 3.900. Depois eu vou convocar alguém que possa explicar essas faixas, tá? Alguém da PMPE para explicar essas faixas, a gente depois faz uma live sobre isso. Agora você, para encerrar a live, né? Eu me estendi bastante, até porque, né? Público aqui em nosso canal, inscreva-se no nosso canal, deixa aquela curtida, pessoal, é muito importante para o crescimento do nosso trabalho e, claro, sempre oferecendo materiais gratuitos para todos vocês. Baixa aqui na descrição esse guia de conteúdos, você se organiza, planejamento é importante, planejamento, disciplina, dedicação, persistência. Olha, é esse menu, é tudo isso que eu falei que vai te levar à aprovação, tá? Não há posso aqui trazer um segredo, não posso aqui fazer uma mágica para você ser aprovado. Seja persistente, perseverante, seja aquele aluno disciplinado que estude, e não só teoria, mas resolva questões, faça simuladões, não tenha medo de fazer um diagnóstico em relação ao teu desempenho em geografia, em direito, em matemática, em português. Então tá aqui na descrição, baixe esse guia de conteúdos para você se organizar. Esse edital sequenciado, aí você vai colocar, eu estudei por uma videoaula, presencial, né? Alguns já estão voltando, eu fiz tantos simuladinhos, tantos simuladões. Essa autoavaliação é muito importante. E essa proposta de horário de estudos, tá? Você estudando 1 hora e meia por dia, cada disciplina, cada componente, nesse período pré-edital, você chega muito forte. Você chega muito forte. Tá? Então, essa é uma proposta. Segunda, português. Terça, geografia de Pernambuco. Quarta, direito constitucional. Quinta, matemática. Sexta, história de Pernambuco. Sábado, aquela revisão geral, mapas mentais, resumos. Ah, professor, mas eu quero tirar o sábado para descansar. É uma proposta. Você vai adaptar a sua realidade. Eu quero que vocês desenvolvam a cultura de estudar, a cultura desse ritmo, de manter este ritmo. Não só a parte teórica, mas também o treino físico. É importante aí, né? Você ficar treinando para estar em forma. Para ficar em forma. Domingo, simulados e simuladinhos. Quem está na plataforma, temos até o momento 12 simuladinhos. Na verdade, 12 simuladões e vários simuladinhos. Mas até a prova, vamos colocar 40. A gente tem essa proposta de ficar sempre motivando o pessoal na plataforma para não perder o ritmo. Então, tal que o pessoal da plataforma, quando fica um tempo sem entrar, eu mando uma mensagem. Olá, concurseiro, o que aconteceu com você? Nunca mais você visitou a plataforma, porque o interesse é te preparar para este concurso. É formar. Então, tal que o pagamento único, a preparação até a prova. E se vier atualizações, novos conteúdos, a plataforma dá conta. Tá? O meu interesse, que não é nada melhor, pessoal, é sério. 2006 foi memorável porque eu trabalhei em escola pública, as aulas eram gratuitas, eu dava aula de português, geografia, história. Como eu estava estudando para concurso, aí ficava de boa. Dos 12 alunos que trabalhamos
naquele período ali, né, a gente pegou o carnaval, foi uma bênção, né? Dos 12 alunos, 8 foram aprovados. Eu já contei até aqui a história, né? Lá no Instagram também, eu trouxe Kleber, né, que hoje está ali no Corpo de Bombeiros de Pernambuco, e ele falou, né, ele lembrou, mas foi bacana, professor, a gente estudava durante a semana, final de semana ia para aquela escola pública e engolia, né, engolia os livros, era muito bacana. Foi memorável, né? Dos 12 alunos que eu trabalhei com as 5 disciplinas, 8 foram aprovados, né? Mandar um abraço aí para a SD Wilson, pessoal que hoje está aí, né, trabalhando, isso é muito bacana. E claro, né, tantos outros alunos, né, 2009, 2016, 2018. Não tem como lembrar de todos, por isso que a gente abre espaço no nosso canal para convidar cada um desses guerreiros e guerreiras e fazer aquela entrevista e deixar aqui, né, nessa memória digital, nosso canal no YouTube. Olha só, a deputada sinalizou, né, PMPE 2021. Só que eu conversei com a deputada, e a conversa que eu tive com a deputada Gleide Ângelo não só foi em relação, pessoal, ao novo concurso, mas ao aumento da idade, já que vocês perguntaram bastante sobre o aumento da idade. Na última reunião, Gleide convocou, ela disse que iria conversar com a corporação, comandante-geral, secretário de Defesa Social, mas ela estava muito confiante em conseguir esse aumento da idade. A nossa proposta, a gente foi em janeiro ali na ALEP, na Assembleia Legislativa de Pernambuco, chegou uma proposta para elevar a idade para 32 anos. Até porque, pegando o histórico de todas as polícias militares do Brasil, nós temos uma idade inferior a 30 anos em Pernambuco e no Amazonas. Então, você tem alguns estados com 32 anos, com 30 até 35. Então, uma série de justificativas colaboram para essa elevação da idade. Agora, é uma decisão política. Uma decisão que cabe ao governador Paulo Câmara. Não é uma decisão que venha aí da Alep. Agora, claro, não pode ser uma decisão unilateral para manter a harmonia das instituições. E aí uma decisão política precisa ter essa habilidade para garantir a harmonia, para garantir, e claro, né, contar com a colaboração também da corporação, da Secretaria de Defesa Social. Então, o Gleide falou dessa situação, de um diálogo importante dela com o comandante, dela com o secretário de Defesa Social, com o governador, até brinco com ela, né? Seria uma bênção para todos os concurseiros, confirmação de um novo concurso e com elevação da idade. Tá? O capital político que o governador teria seria um capital incrível. Agora, não adianta prometer, tem que executar. Tem que executar. Então, eu estou confiante, sim. Eu devo fazer depois outros eventos para contar com a ajuda de vocês, no abaixo-assinado, né, para a elevação da idade PMPE, porque eu penso tudo de maneira orgânica e uma coisa por vez. Hoje a minha grande expectativa é a convocação dos remanescentes a partir de janeiro. Uma luta que, se Deus quiser, né, vamos ter vários guerreiros e guerreiras realizando esse sonho a partir de janeiro. E aí, em seguida fica um caminho melhor, né, mais amplo, porque nesse momento, sendo bem sincero, eu acompanho tantos guerreiros e guerreiras de 2018, eu acompanho a angústia de muitos, né, nessa expectativa para a convocação. Então, eu creio que vem a convocação desses remanescentes, a partir de janeiro. Em seguida, a gente vai continuar reforçando aí o aumento da idade, a luta pelo aumento da idade por um novo concurso. Eu creio que essa luta deve ser conjunta, tá? Um novo concurso e aumento da idade. Pelo cenário atual, eu senti que é algo difícil. Claro que é difícil, porque aí é uma tradição, tem toda uma série de situações. Mas Gleide disse, é possível. Então vamos acreditando, fazendo aquela pressão democrática de falar com ela. E estaremos sempre atualizando vocês em relação ao aumento da idade. Eu defendi 32 anos, mas eu creio que possa ficar 30 anos. Tá? Sendo bem sincero, porque de 28 para 32, enfim. Mas vamos até o fim, tá? Vamos até o fim. Quando você tem um objetivo, você estabelece uma meta, aí você, não, eu tenho uma meta, mas não vou lutar por ela. Não vou tentar. Tentar pressupõe conseguir.
conseguir ou não conseguir. Um não você já tem quando você estabelece uma meta, uma negativa, uma, digamos, né, um fracasso ou, digamos, não almejar aquilo, já tem. Agora eu vou buscar almejar, entendeu? Ah, eu quero tal coisa, mas se você não tenta, tentar pressupõe conseguir ou não conseguir. Uma coisa já coloca na mente, não conseguir já pode acontecer. Agora, e conseguir? Então vamos para, né, vamos lutar para conseguir. Tudo na vida é assim, tentativa, tentar significa e conseguir. Então você pode dizer, né, é aquela história, né, você está ali, vai conversar com alguém, é, um famoso lá no Instagram, manda uma mensagem para ele. Bem, se ele não visualizar, pelo menos já sei que ele não vai visualizar. Agora, se ele visualizar, vai ser uma conquista, né? Aquela situação não já tem, né? Então, mas eu creio que vamos conseguir, pessoal. Assim, a deputada, até uso o bom senso. Ela não estaria nessa luta se não houvesse, não enxergasse a possibilidade dessa conquista. Olha, professor, não tem como. É muito difícil, é melhor a gente parar aqui, mas vamos conseguir, vamos lutar. E é isso que estamos fazendo em relação ao aumento da idade, tá? Eu mesmo estou confiando em um novo concurso e esse aumento da idade. Ah, professor, consegue precisar a data de novo concurso? Eu estou usando aqui um cronograma. Tendo a convocação dos remanescentes em janeiro de 2021 e uma autorização oficial, encaminhamento de novo concurso, aí vem levantamento de vagas, a questão da escolha da banca, tal, formação da comissão. Isso pega todo o primeiro semestre. Eu creio que ficarei para o segundo semestre de 2020 e tal, tá? Com a possibilidade de puxar até a prova para 2022, primeiro semestre. Agora, se tiver uma celeridade, a partir de janeiro, vamos lá, encaminhar, dispensa de licitação, a banca vai ser o PE, mantém-se aí o mesmo conteúdo programático, quantidade de vagas já temos. Pode sair, sim, no primeiro semestre, tá? Feito o correio, né, em 2016, ali, né, todo o processo no primeiro semestre, mas já havia toda uma situação anterior, né, que teria concurso ali em 2015 ou para o primeiro semestre de 2016. De qualquer forma, o ideal é estudar, estudar e estudar. Quanto ao aumento da idade, eu trarei sempre informações concernentes a isso, tá? A deputada prometeu manter toda a equipe, no caso, né, todo o pessoal que está à frente da comissão do aumento da idade, todo o pessoal, né, atualizado quanto a isso. Tá? Mas eu estou confiante, esse novo concurso deste aumento da idade. Enquanto isso, vamos estudando. Flávio, professor, por gentileza, fala a respeito sobre a idade do PMPE. Né? A gente já falou, eu trouxe aí informações sobre a questão da idade PMPE, essa proposta para 32 anos ou 30 anos. Neste momento, o que falta? Gleide e a deputada Gleide Ângelo, né, marcou uma reunião com o comandante-geral da Defesa Social, e a gente está esperando o resultado desta reunião para saber e ter esse feedback, tá bom? Então, pessoal, para encerrar, então aqui em 2021 terá um novo concurso para o PMPE, e a deputada, isso foi no mês passado, né, eu já falei sobre isso, terá sim. Eu creio que também ela não falaria algo do nada, tá? Então, eu confio bastante na deputada delegada Gleide Ângelo, né? Que gosta de ser chamada de Gleide, tá? Nós temos um pelotão de frente, pessoal, o curso online. Quem desejar, busque mais informações lá em nosso site, estoupreparado.com.br. Nossa ideia é colocar você entre os primeiros, aí um trabalho forte, consistente. Quem está conosco desde 2019 já sabe que a gente está sempre atualizando, buscando melhorar. Essa semana já estou, né, subindo aulas novas de História de Pernambuco, Geografia de Pernambuco. Já encerramos já, né, a atualização de Matemática e Direito, né, Constitucional. Aí vem novas aulas de Português, Geografia e História. Pelotão de frente, 2 em 1, né? Tem as aulas do Essencial, do curso básico. Pelotão é esse curso avançado, né? Videoaulas, kit que você recebe em casa, essa parceria que temos com a Alphacom. Mais uma vez, agradecer a editora Alphacom, que tem sempre nos ajudado, tem aí, né, sempre colaborado para o Pelotão de Frente. Utilizamos este material, né, neste momento, viu? Este material você recebe em casa da Alphacom. No entanto, quando saiu o edital, a gente está preparando uma apostila exclusiva, né, para os alunos do Pelotão de Frente.
Quando sair o edital, esses alunos inscritos já vão ter lá o material em PDF, né? A apostila PMPE da plataforma Estou Preparado. Tem essa apostila daqui, tem o livro de história em PDF, o livro de geografia em PDF, o cúmulo de simulados, pagamento único e o curso válido até a prova. E qual é o objetivo disso? O objetivo é deixar você consistente, uma preparação bem calibrada, porque eu quero você entre os primeiros. Esta é a nossa meta. A plataforma tem aí, né, 2 aninhos. O objetivo da plataforma é focar na tua aprovação. Professor Letícia Silva trabalha português no pelotão de frente. Professor Emanuel Tadeu trabalha direito constitucional. Rogério Vieira, todas as aulas disponíveis já, né, de matemática, com o professor Rogério Vieira, matemática. Eu trabalho história de Pernambuco, geografia de Pernambuco. Tem um grupo lá no Telegram, né? Telegram PMPE. Depois eu coloco aqui o link na descrição para vocês no comentário. Quem desejar participar do Telegram, um grupo focado. Eu não gosto daquele grupo que fica discutindo coisas que não tem a ver com o objetivo, que é PMPE, preparação PMPE, tá? Então é um grupo focado. De repente, quando um membro, né, exagera aqui, passa do limite, a gente coloca, olha as regras, grupo, é importante focar e investir o tempo que for e focar na PMPE. Desta forma, agradeço a todos vocês pela atenção. A nossa transmissão aqui de 1 hora já extrapolou, né? 1 hora e 32 minutos. Mas eu creio que foi uma live produtiva, pessoal. Eu creio. Coloca aí nos comentários se você gostou dessa proposta. Trazer a história da PMPE. Qual o objetivo? Para você buscar esse sentimento de pertencimento. Para você desenvolver esse sentimento já, né, de identidade da PMPE, de saber como surgiu a PMPE, o seu desenvolvimento, né, as unidades de operacionais, tudo isso para você ficar mais vibrante, trabalhar também essa parte teórica do Guia de Conteúdos, né, de 2004 até 2018, para você manter esse foco, manter justamente essa pegada, não desanimar. E quando bater aquele desânimo, lembre-se do principal motivo que fez você lutar, né? Iniciar esses estudos, tá bom? Pode contar comigo sempre. Lá no Instagram, Zaqueu Silva, permanentemente estamos atualizando. Peço perdão porque não tem como responder a todos. São mais de 100 mensagens diárias e mensagens úteis perguntando, professor, e a prova? Professor, o concurso? Professor, alguns ajustes também na plataforma, lá no WhatsApp, mas nós temos uma central, pessoal. Entre em contato lá, estoupreparado.com.br, lá tem uma central de atendimento, você conversa com Joyce, ou conversa com Anne. Estamos aí preparando novidades, né? Temos o nosso sistema de questões, estamos pegando todas as questões da PMPE, ou da UPE-NET, né? E colocando nesse sistema de questões. Você que é aluno do Pelotão, vai ter acesso durante alguns meses esse sistema de questões. A nossa rede concurseira já está no ar. E das 9 horas até meu dia, todos os dias, aulas gratuitas, audioaulas, né? Na rede concurseiro, zaqueusilva.com.br. Você que tem Android, pode baixar lá, procura lá no Google Play, né? O app da rede concurseiro. E também você, né, que vai acompanhar. Gosta de história de Pernambuco, geografia de Pernambuco, todos os dias na Rádio Concurseira, a partir de sexta-feira, a gente vai fazer até uma live de lançamento, né? Todos os dias tem aulas de geografia de Pernambuco, de 5 às 6, né? E das 18 horas às 19 horas, história de Pernambuco. Então, todos os dias na Rádio Concurseira, das 6 horas da tarde, né? Das 5 horas da tarde até as 6 horas, tem geografia de Pernambuco. Das 5 às 6, Geografia de Pernambuco. Das 6 às 7, História de Pernambuco, tá? Então, todos os dias, até o próximo concurso, tá bom? Então, você que gosta de História de Pernambuco, eu estou trabalhando nesse horário, professor. Mas a rádio foi criada, pessoal, com esse objetivo. Você está trabalhando, está executando outra atividade. O rádio permite isso. Você está aqui escutando e fazendo outras tarefas. Claro, se seu emprego for permitido isso, também não vai fazer algo escondido do patrão, não. Se for permitido, você está lá executando, escutando uma boa música e algumas aulas para você, né? Aliás, a gente vai trabalhar todo o conteúdo da PMPE lá, viu? Das 5 às 6, Geografia de Pernambuco, das 6 às 7,
História de Pernambuco. Você acompanha a programação lá no aplicativo, já coloquei, né, toda a programação, toda a ordem de programação, tá bom? Tudo isso a fim de te ajudar. Se de repente quer estudar, tá difícil, tá faltando aquela grana, fala comigo, tá? Quantidade de alunos, né? Quantidade de alunos. Ficou assim, né? Quantidade... Eu nem lembro, nem quero lembrar, tá? Porque são muitos alunos que chegam e, professor, minha situação é difícil, eu quero estudar, mas não tenho dinheiro. Vai ser o problema, vou te ajudar também. Agora, seja sincero, o projeto tem um custo, sim, tem um custo. Mas a gente sempre abre espaço para ajudar você, como que será você, como que será. Está querendo estudar, mas a situação está tão difícil que não tem como. Mas aí eu vou te ajudar. Não é por isso que você vai deixar de se preparar para PM em PE. Valeu, Gabriel. Valeu, Tairon. A prova Agreste Potiguar, né? O pessoal tá falando. Tairon, acho que foi até você que mandou mensagem, né, pra gente. Teve alguém que mandou mensagem que teve um problema na prova do Agreste Potiguar. Eu vou verificar agora e vou mandar já para os nossos professores analisar a prova, viu? 80%. Eu acho que consegue, mas aí teve problema no gabarito, não foi isso? Eu vou analisar, fica tranquilo que eu já estou ciente dessa situação, tá bom? Aumento da idade, Berg, já falei, a gente tem aí, né, a confiança que vai vir aí para 30 anos ou 32 anos, tá bom? Alex, professor, eu quero fazer parte do pelotão, entre em contato lá, viu? Tá, o link está na descrição, e também tem um cupom, né? Com desconto até o dia 31 de outubro. Valeu, pessoal. Forte abraço. Amanhã tem PM Paraná. Na quinta-feira, PM Piauí, PM Tocantins. Na sexta, PM Pará. No sábado, PM Ceará. Valeu, pessoal. Porque aqui você sabe. Quero agradecer de coração a confiança que eu tenho em todos vocês. Um conselho disciplinado aqui, né? Será aprovado. Valeu. Até a próxima.